gigante que de fato honra tudo aquilo que se propõe a fazer com os associados. Aprendi muito sobre associativismo, assim, muito obrigado pela presença de todos que aqui estiveram e daqueles que me convidaram para participar. Hoje, diante de tudo que eu vi, eu tive a certeza que tanto eu quanto a associação que eu represento serviremos ao senhor. Muito obrigado pelo exemplo que vocês me deram aqui hoje na Copercap. O ano de 2018 na Copercap foi um ano de muitas conquistas. Tivemos muitas lutas, o país com muitas incertezas, dificuldades financeiras, mas nós conseguimos avançar e muito, graças a Deus. Então entendemos que o segredo da Copercap é Jesus. Por isso que nós usamos esse logo, que o segredo do nosso sucesso é Jesus. Entendemos que o Senhor faz todas as coisas e por isso nós damos graças a Ele por tudo. Nós estamos num momento de gratidão a Deus, né? Pela proporção. O ano de 2018 foi um ano de crescimento, nós crescemos 30% em geral. Nós saímos de 160 funcionários para 250 funcionários. E 2019 a gente quer algo bem maior e mais propulsor. E trazer algo para a comunidade como o maior autocentro do Nordeste, 2019. A inauguração do Ecoparque Fauna Viva, né, que é o sistema de triagem de animais silvestres. Então, nada mais justo do que fazer este evento, né, um culto em gratidão a Deus.